antes das vitórias, antes dos milagres, antes das portas abertas, existem joelhos dobrados. Porque aquilo que nasce na oração permanece de pé na tempestade. Enquanto o mundo corre sem direção, eu escolho um lugar aos teus pés. Aprendi que existem guerras invisíveis, momentos difíceis e dias impossíveis, quando ninguém consegue entender as batalhas que eu preciso vencer. E foi quando minhas forças acabaram que meus joelhos no chão me sustentaram. Porque existe poder na rendição e vitória começa na oração. Quantas lágrimas caíram em segredo enquanto eu enfrentava meus medos, mas cada palavra que subia ao céu nunca se perdeu além do véu. Porque o Pai escuta em silêncio e trabalha mesmo no sofrimento aquilo que os olhos não conseguem ver. A oração faz florescer. Não é sobre ser forte o tempo inteiro, é sobre depender do Deus verdadeiro. Porque quem aprende a se ajoelhar também aprende a perseverar. Que os joelhos se dobrem e os corações se rendam, que as famílias voltem ao altar e as promessas se cumpram. Que os joelhos se dobrem diante do nome de Jesus, porque não existe outro caminho, nem outra fonte de luz. E quando o mundo inteiro se abalar, eu escolho continuar a te adorar. Eu oro pela minha casa e geração, que nunca falte tua direção. Que os filhos aprendam desde cedo a confiar em ti em qualquer medo. Que os pais não deixem de lutar, nem de ensinar, nem de amar. Porque uma herança maior não há do que ver uma família te buscar. Se houver feridas, traz restauração. Se houver distância, traz reconciliação. Se houver lágrimas em nosso lar, que teu espírito venha consolar. Que as mesas sejam lugares de paz e que a fé permaneça muito mais do que uma tradição ou religião, mas uma vida de comunhão. Porque o inimigo não vencerá uma casa que aprende a orar, e quem constrói sobre a rocha permanece firme e não se dobra. Que os joelhos se dobrem e os corações se rendam, que as famílias voltem ao altar e as promessas se cumpram. Que os joelhos se dobrem diante do nome de Jesus, porque não existe outro caminho, nem outra fonte de luz. E quando o mundo inteiro se abalar, eu escolho continuar a te adorar. Que nunca falte fogo no altar, nem vontade de te buscar. Que a Bíblia permaneça aberta e a chama da fé desperta. Que os filhos dos nossos filhos conheçam teu amor, e que nossa casa seja lembrada por servir ao Senhor. Eu vejo uma geração se levantando, menos aparência e mais quebrantamento, menos orgulho e mais oração, menos ego e mais rendição. Vejo pais abraçando seus filhos e filhos voltando aos caminhos antigos. Vejo altares sendo restaurados e corações sendo curados. Porque ainda existe poder no nome de Jesus, ainda existe esperança na cruz, ainda existe graça para recomeçar, e um pai esperando para abraçar. Então antes que minhas mãos se levantem, que meus joelhos se dobrem primeiro. Porque quem aprende a depender do céu
sozinho por inteiro. Que os joelhos se dobrem até Cristo voltar. Que a chama da presença nunca deixe de queimar. Que os joelhos se dobrem e a glória seja do Senhor. Porque no fim da caminhada só permanecerá o teu amor. Que os joelhos se dobrem na alegria, na dor, no secreto, na dor, no altar. Porque antes de existir um avivamento, existem filhos de joelhos diante do Pai. Em um mundo onde tantas casas estão em guerra, onde o amor esfriou e tantas famílias estão se quebrando, existe uma oração que não sai do meu coração. Pai, cuida da minha casa, porque antes de qualquer conquista eu quero ver minha família aos teus pés. Eu cresci vendo sonhos e promessas, mas também testemunhei lutas e guerras, momentos em que o medo apareceu e parecia que tudo se perdeu. Palavras feriram mais que facas, silêncios machucaram dentro de casa, e às vezes a distância no coração era maior que qualquer separação. Mas mesmo quando ninguém conseguia enxergar, o Senhor continuava a trabalhar, porque teus olhos nunca deixaram de ver a casa que o Senhor escolheu proteger. Teve lágrimas escondidas na oração, pedidos feitos em segredo no chão, enquanto o céu preparava a restauração pra aquilo que parecia sem solução. Porque nenhuma família é esquecida quando é apresentada diante da tua vida, e nenhum lar é pequeno demais pra receber a tua paz. Minha família aos teus pés é tudo que eu peço, Senhor. Mais do que riquezas nessa terra, eu quero teu amor. Minha família aos teus pés, vivendo em comunhão, que nunca falte tua presença dentro do nosso coração. Porque uma casa construída em ti permanece até o fim. Eu oro pelos meus pais e irmãos, pelos que estão perto e pelos que estão longe, então, pelos que ainda não conhecem teu amor e pelos que se afastaram do Senhor. Visita cada quarto dessa casa, que tua presença nunca se afaste, que o perdão seja maior que a dor e a união mais forte que qualquer temor. Que os filhos aprendam a te amar e que os pais nunca deixem de orar, que as mesas voltem a ter gratidão e as noites sejam cheias de adoração. Porque não existe herança maior do que uma família aos pés do Senhor, e mesmo em tempos de aflição, teu Espírito traz restauração. Quando o mundo tenta dividir, é tua graça que nos faz seguir aquilo que parecia perdido. Pode voltar a ser reconstruído. Minha família aos teus pés é tudo que eu peço, Senhor. Mais do que
fim. Guarda nossa casa, Pai, protege quem eu amo, que nenhum vento contrário apague aquilo que plantamos. Se houver ferida, está escura, se houver distância, aproxima. Se houver lágrimas escondidas, derrama esperança e vida. E que quando o mundo olhar pra nós, veja a luz da tua voz. Eu ainda acredito em milagres, em paz voltando aos altares, em filhos retornando pra casa, e em promessas que nunca se acabam. Eu acredito em mesas restauradas, em famílias novamente abraçadas, em corações aprendendo a perdoar, em lares voltando a te buscar. Porque o inimigo não terá a última palavra sobre a história da minha casa, pois aquilo que foi entregue ao Senhor está guardado pelo teu amor. E se alguém ouvir essa canção chorando pela família que está enfrentando tempos difíceis e dias de dor, não desista de orar, porque o Deus que ressuscita sonhos ainda é restaurador. Minha família aos teus pés é o meu maior desejo, Pai, que a tua presença seja o centro e que tua paz nunca se vai. Minha família aos teus pés, debaixo da tua direção, porque não existe lugar mais seguro do que viver em tuas mãos. E quando tudo passar, que a maior herança que deixamos seja uma casa que aprendeu a amar e a caminhar com